De acordo com o Sargento Cruz, da equipe tático móvel, a Polícia Militar verificou uma denúncia anônima e conseguiu localizar duas armas de fogo calibre 38, além de cinco munições. A apreensão foi nesta quinta-feira, na rua Doutor Didico, bairro Santa Cruz, em Caratinga. Um jovem de 22 anos foi conduzido para a delegacia. Já no local, nós deparamos com o cidadão, né? Cidadão preso, portando duas armas de fogo. De imediato, ele, ao avistar a nossa equipe, ele adentrou na sua residência e nós desembarcamos e acompanhamos para onde ele poderia ir. Aí nós encontramos com a senhora, proprietária do imóvel, a qual nos autorizou a nossa entrada, e nós localizamos o cidadão, e durante busca na residência, nós achamos cinco munições calibre 38 em cima de uma mesa, certo? E mais a fundo, durante as diligências, dentro do banheiro, na caixa acoplada, né, do vaso sanitário, nós localizamos dois revólveres 38. Ele já é contumaz aí na prática de crime na cidade. Sargento Cruz reforçou a importância da colaboração da comunidade através de denúncias anônimas. Qualquer pessoa pode denunciar. Para repassar as informações, basta discar 181. O denunciante tem garantia de sigilo absoluto. A Polícia Militar, ela agradece uma vez aí a população e incentiva sempre a fazer esse tipo de denúncia, proporcionando realmente a população ordeira e uma sensação maior de segurança. A população pode fazer denúncia, não será identificado e certamente ajuda, contribui muito para o nosso serviço.